O verdadeiro poder está em manter a calma e no uso da razão, mesmo nas circunstâncias mais difíceis. Sêneca. O destino conduz aquele que aceita, e aquele que não aceita, arrasta. Sêneca. A felicidade não depende daquilo que nos falta, mas do bom uso daquilo que temos. Epiteto. Ama a tua determinação, pois é ela que te levará à conquista. Marco Aurélio. Não é o que acontece com você, mas como você reage que importa. Epiteto. Cuide de seus pensamentos, pois eles se tornarão palavras. Cuide de suas palavras, pois elas se tornarão atos. Cuide de seus atos, pois eles se tornarão hábitos. Cuide de seus hábitos, pois eles moldarão seu caráter. Cuide de seu caráter, pois ele definirá seu destino. Autor Desconheco. A adversidade é a pedra de toque da virtude. Sêneca. A coragem é a resistência ao medo, domínio do medo, não a ausência do medo. Mark Twain. Quando você deseja algo, todo o universo conspira para que você realize seu desejo. Paulo Coelho. A única maneira de fazer um grande trabalho é amar o que você faz. Steve Jobs. Tudo o que um sonho precisa para ser realizado é alguém que acredite que ele possa ser realizado. Roberto Chiniachiki. O segredo do sucesso é a constância do propósito. Benjamin Disraeli. Nada acontece a menos que sonhemos antes. Carl Sandburg. Acreditar é a força que nos permite subir os maiores degraus da vida. Autor Desconhecido. O otimismo é a fé em ação. Nada se pode levar a efeito sem otimismo. Helen Keller. A persistência é o caminho do êxito. Charlie Chaplin. Você não pode mudar o vento, mas pode ajustar as velas do barco para chegar onde quer. Confúcio. Não importa o tamanho dos seus sonhos, Deus é maior. Autor Desconhecido. Não espere por uma crise para descobrir o que é importante em sua vida. Platão. Um sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto é realidade. Raul Seixas. Um homem com um porquê pode suportar quase qualquer como. Friedrich Nietzsche. O único lugar onde o sucesso vem antes do trabalho é no dicionário. Albert Einstein. O sucesso é ir de fracasso em fracasso sem perder entusiasmo. Winston Churchill. A coragem não é a ausência de medo, mas a persistência apesar do medo. Autor Desconhecido. A melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. Peter Drucker. O mundo é como um espelho que devolve a cada pessoa o reflexo de seus próprios pensamentos. William Ernest Henley. Quanto mais você se esforça, mais sorte você parece ter. Provérbio chinês. O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. Robert Collier. Não existe um caminho para a felicidade. A felicidade é o caminho. Mahatma Gandhi. A verdadeira liberdade é um domínio absoluto sobre nossos próprios desejos. Sêneca. Não é o homem que tem pouco, mas sim aquele que anseia por mais, que é pobre. Sêneca. O homem que não se contenta com pouco é sempre pobre, seja qual for a quantidade de seus bens. Sêneca. A mudança é a lei da vida, e aqueles que apenas olham para o passado ou para o presente estão certamente perdendo o futuro. John F. Kennedy. O segredo do sucesso é a constância do propósito. Benjamin Disraeli. A verdadeira medida de um homem não é como ele se comporta em momentos de conforto e conveniência, mas como ele se mantém em tempos de controvérsia e desafio. Martin Luther King Jr. Nunca desista. Hoje é difícil, amanhã será pior, mas depois de amanhã será sol. Jack Ma. Lembre-se, a dor é inevitável, mas o sofrimento é opcional. Haruki Murakami. Se você quer ser feliz, pratique a compaixão. Dalai Lama.
Tudo o que você sempre quis está do outro lado do medo. George Adair. A única maneira de fazer um excelente trabalho é amar o que você faz. Steve Jobs. O segredo de ficar à frente é começar. Mark Twain. O sucesso não é a chave para a felicidade. A felicidade é a chave para o sucesso. Se você ama o que está fazendo, você será bem-sucedido. Albert Schweitzer. O sucesso não é final, o fracasso não é fatal. É a coragem de continuar que conta. Winston Churchill. Você nunca é velho demais para definir outra meta ou sonhar um novo sonho. C.S. Lewis. O verdadeiro vencedor é aquele que continua mesmo quando todos esperam que ele desista. Autor desconhecido. A sorte favorece a mente preparada. Louis Pasteur. A melhor vingança é um sucesso maciço. Frank Sinatra. A vida é 10% do que acontece comigo e 90% de como eu reajo a isso. Charles Swindoll. Não importa quantas vezes você fracasse, você deve continuar tentando. Isso é o que determina seu sucesso. Michael Jordan. O maior prazer da vida é fazer aquilo que as pessoas dizem que você não é capaz de fazer. Walter Bagehot. Não são os anos em sua vida que contam, é a vida nos seus anos. Abraham Lincoln. O maior vencedor é aquele que nunca para de lutar. Napoleon Hill. Não espere por circunstâncias ideais, elas nunca chegarão. Comece onde você está e com o que você tem. Napoleon Hill. Para ter sucesso, seu desejo de sucesso deve ser maior do que seu medo do fracasso. Bill Cosby. Ninguém pode fazer você se sentir inferior sem o seu consentimento. Eleanor Roosevelt. Acredite em si mesmo. Você é mais corajoso do que pensa, mais talentoso do que imagina e capaz de mais do que acredita. Roy T. Bennett. O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. Robert Collier. Não é o que você olha que importa, é o que você vê. Henry David Thoreau. Aquele que não é corajoso o suficiente para assumir riscos não alcançará nada na vida. Muhammad Ali. O sucesso não é medido pelo quanto você conquistou, mas pelo quanto você inspirou outros a conquistarem. Autor desconhecido. A maior glória em viver não está em nunca cair, mas em levantar-se a cada vez que caímos. Nelson Mandela. Sonhe grande e ouse falhar. Norman Vaughan. A jornada de 1000 milhas começa com um único passo. Lao Tse. A motivação é o que te faz começar. O hábito é o que te mantém firme. Jim Rohn. O que nos parece uma aprovação amarga pode ser uma bênção disfarçada. Oscar Wilde. Não permita que o comportamento dos outros tire a sua paz interior. Dalai Lama. O impossível é apenas uma opinião. Paulo Coelho. A melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. Peter Drucker. Você nunca está muito velho para definir um novo objetivo ou sonhar um novo sonho. C.S. Lewis. Quando você deseja algo, todo o universo conspira para que você realize seu desejo. Paulo Coelho. Não se preocupe com o fracasso. Preocupe-se com as chances que você perde quando nem tenta. Jack Canfield. Seja a mudança que você deseja ver no mundo. Mahatma Gandhi. A vida é curta demais para ser pequena. Benjamin Disraeli. A persistência é o caminho do êxito. Charles Chaplin. O otimismo é a fé em ação. Nada se pode levar a efeito sem otimismo. Helen Keller. A adversidade desperta em nós capacidades que, em circunstâncias favoráveis, teriam ficado adormecidas. Horácio. A sorte favorece a mente preparada. Louis Pasteur. A melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. Peter Drucker. O verdadeiro vencedor é aquele que continua mesmo quando todos esperam que ele desista. Autor desconhecido. A felicidade é um estado de espírito, não depende das circunstâncias externas.
Dalai Lama. Não espere por circunstâncias ideais, elas nunca chegarão. Comece onde você está, use o que você tem e faça o que você pode. Arthur Ashe. O caminho para a realização de um sonho pode ser longo, mas a determinação e a fé tornam a jornada possível. Autor desconhecido. Não existe um caminho para a felicidade é o caminho. Mahatma Gandhi. A verdadeira liberdade está em ser dono de si mesmo. Sêneca. Quando você alcançar o sucesso, use-o para ajudar os outros. Dalai Lama. Se você quer algo que nunca teve, precisa fazer algo que nunca fez. Thomas Jefferson. Não são os anos em sua vida que contam, é a vida nos seus anos. Abraham Lincoln. O sucesso não é a chave para a felicidade é a chave para o sucesso. Se você ama o que está fazendo, você será bem-sucedido. Albert Schweitzer. A coragem não é a ausência de medo, mas a capacidade de agir apesar do medo. Mark Twain. A maior glória em viver não está em nunca cair, mas em levantar-se a cada vez que caímos. Nelson Mandela. Sonhe grande, comece pequeno, mas acima de tudo comece. Simon Sinek. Não espere por uma crise para descobrir o que é importante em sua vida. Platão. O sucesso não é final, o fracasso não é fatal. É a coragem de continuar que conta. Winston Churchill. Você nunca é velho demais para definir outra meta ou sonhar um novo sonho. C.S. Lewis. A vida é o que acontece enquanto você está ocupado fazendo outros planos. John Lennon. O único lugar onde o sucesso vem antes do trabalho é no dicionário. Vidal Sassoon. O verdadeiro sucesso é encontrar o seu trabalho naquilo que você ama. David McCullough. O futuro pertence àqueles que acreditam na beleza de seus sonhos. Eleanor Roosevelt. Você nunca saberá a força que tem até que sua única opção seja ser forte. Johnny Depp. A dor é temporária. Desistir dura para sempre. Lance Armstrong. Não espere por circunstâncias ideais. Comece agora. Faça o que você pode, com o que você tem. Arthur Ashe. A paciência é amarga, mas seus frutos são doces. Jean-Jacques Rousseau. O fracasso é apenas a oportunidade de recomeçar de novo com mais inteligência. Henry Ford. A maior glória em viver não está em nunca cair, mas em levantar-se toda vez que você cai. Nelson Mandela. O caráter de um homem é determinado pela medida em que ele resiste às coisas que o desagradam. Sêneca. O segredo para avançar é começar. Mark Twain. A verdadeira medida de um homem não é como ele se comporta em momentos de conforto e conveniência, mas como ele se mantém em tempos de controvérsia e desafio. Martin Luther King Jr. A vida é o que acontece enquanto você está ocupado fazendo outros planos. John Lennon. A chave para a imortalidade é viver uma vida que valha a pena ser lembrada. Bruce Lee. A grandeza não é medida pelo que um homem ou mulher alcança, mas pelos obstáculos que superam para alcançar. Booker T. Washington. Você deve ser a mudança que deseja ver no mundo. Mahatma Gandhi. Quanto maior o obstáculo, mais glória em superá-lo. Molière. A dor é inevitável, o sofrimento é opcional. Haruki Murakami. O maior prazer da vida é fazer o que as pessoas dizem que você não pode fazer. Walter Bagehot. Quando você sentir vontade de desistir, lembre-se por que começou. Autor desconhecido. O que te define não é como você cai, mas como você se levanta depois. Confúcio. O sucesso é encontrar satisfação em dar um passo a mais do que você deu ontem. Sidney Harris. Acredite que você pode e você está no meio do caminho. Theodore Roosevelt. Quando você quer alguma coisa, todo o universo conspira para que você realize seu desejo. Paulo Coelho.
Não importa o quão devagar você vá, desde que você não pare. Confúcio. A vida é uma jornada que deve ser percorrida com um sorriso no rosto e esperança no coração. Leon Brown. Tudo o que um sonho precisa para ser realizado é alguém que acredite que ele possa ser realizado. Roberto Chiniachiki. O sucesso não é a chave para a felicidade é a chave para o sucesso. Se você ama o que está fazendo, será bem-sucedido. Albert Schweitzer. A vida é feita de escolhas. Cabe a você decidir se quer ser um sucesso ou um fracasso. Autor desconhecido. A verdadeira medida de um homem não está onde ele está em momentos de conforto e conveniência, mas onde ele está em tempos de desafio e controvérsia. Martin Luther King Jr. A vida é 10% o que acontece comigo e 90% como eu reajo a isso. Charles Swindoll. Você nunca é velho demais para definir outra meta ou sonhar um novo sonho. C.S. Lewis. O sucesso não é a chave para a felicidade é a chave para o sucesso. Se você ama o que faz, será bem-sucedido. Albert Schweitzer. O fracasso é apenas a oportunidade de começar de novo de forma mais inteligente. Henry Ford. A força não vem da capacidade física, ela vem de uma vontade indomável. Mahatma Gandhi. Você deve ser a mudança que deseja ver no mundo. Mahatma Gandhi. O caráter de um homem é determinado pela medida em que ele resiste às coisas que o desagradam. Sêneca. O sucesso não é medido pelo que você alcança, mas pelos obstáculos que supera. Booker T. Washington. A persistência é o caminho do êxito. Charles Chaplin. A vida é feita de escolhas. Cabe a você decidir se quer ser um sucesso ou um fracasso. Autor desconhecido. A felicidade não é a ausência de problemas, mas a habilidade de lidar com eles. Steve Maraboli. O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. Robert Collier. O fracasso é apenas a oportunidade de começar de novo de forma mais inteligente. Henry Ford. A força não vem da capacidade física, ela vem de uma vontade indomável. Mahatma Gandhi. Você deve ser a mudança que deseja ver no mundo. Mahatma Gandhi. O caráter de um homem é determinado pela medida em que ele resiste às coisas que o desagradam. Sêneca. O sucesso não é medido pelo que você alcança, mas pelos obstáculos que supera. Booker T. Washington. A persistência é o caminho do êxito. Charles Chaplin. A vida é feita de escolhas. Cabe a você decidir se quer ser um sucesso ou um fracasso. Autor desconhecido. O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. Robert Collier. Grandes mentes discutem ideias, mentes medianas discutem eventos, mentes pequenas discutem pessoas. Eleanor Roosevelt. Não espere por circunstâncias ideais. Comece onde você está. Use o que você tem. Faça o que você pode. Arthur Ashe. O sucesso não é a chave para a felicidade é a chave para o sucesso. Se você ama o que faz, será bem-sucedido. Albert Schweitzer. A jornada de 1000 milhas começa com um único passo. Lao Tse. O sucesso não é medido pelo que você alcança, mas pelos obstáculos que supera. Booker T. Washington. Não tenha medo de desistir do bom para perseguir o ótimo. John D. Rockefeller. A coragem não é a ausência de medo, mas a capacidade de enfrentá-lo. Nelson Mandela. A adversidade tem o efeito de despertar talentos que, em circunstâncias favoráveis, poderiam ter ficado adormecidos. Horácio. Se você quer algo que nunca teve, precisa fazer algo que nunca fez. Thomas Jefferson. A vida é como andar de bicicleta. Para manter o equilíbrio, você precisa continuar se movendo. Albert Einstein. O sucesso é alcançado e mantido por aqueles que tentam e continuam a tentar. W. Clement Stone.
O pessimista vê dificuldade em cada oportunidade. O otimista vê oportunidade em cada dificuldade. Winston Churchill. O destino não é questão de sorte, é uma questão de escolha. Não é algo a se esperar, é algo a se conquistar. William Jennings Bryan. Nunca é tarde demais para ser o que você poderia ter sido. George Eliot. O sucesso geralmente vem para aqueles que estão ocupados demais para procurá-lo. Henry David Thoreau. O sucesso não é final, o fracasso não é fatal. É a coragem de continuar que conta. Winston Churchill. O verdadeiro vencedor é aquele que percebe sua própria força. Lao Tse. O verdadeiro teste de um homem não é a sua sabedoria quando as coisas vão bem, mas a sua coragem quando as coisas vão mal. Philip Pullman. O segredo do sucesso é a constância do propósito. Benjamin Disraeli. O futuro pertence àqueles que acreditam na beleza de seus sonhos. Eleanor Roosevelt. Não é o que você olha que importa, é o que você vê. Henry David Thoreau. O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. Robert Collier. O maior prazer na vida é fazer o que as pessoas dizem que você não pode fazer. Walter Bagehot. Não tenha medo de desistir do bom para perseguir o ótimo. John D. Rockefeller. Quando você deseja algo, todo o universo conspira para que você realize seu desejo. Paulo Coelho. O sucesso não é medido pelo que você realiza, mas pelos obstáculos que você supera. Booker T. Washington. A felicidade não é algo pronto, ela vem das nossas próprias ações. Dalai Lama. O que nos parece uma provação amarga pode ser uma bênção disfarçada. Oscar Wilde. A paciência é amarga, mas seus frutos são doces. Jean-Jacques Rousseau. A adversidade desperta em nós capacidades que, em circunstâncias favoráveis, teriam ficado adormecidas. Horácio. O sucesso é a realização progressiva de um ideal digno. Earl Nightingale. A maneira de começar é parar de falar e começar a fazer. Walt Disney. A vida é feita de escolhas. Cabe a você decidir se quer ser um sucesso ou um fracasso. Autor desconhecido. A melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. Peter Drucker. O sucesso não é o final, o fracasso não é fatal. É a coragem de continuar que conta. Winston Churchill. O maior prazer na vida é fazer o que as pessoas dizem que você não pode fazer. Walter Bagehot. Grandes mentes discutem ideias, mentes medianas discutem eventos, mentes pequenas discutem pessoas. Eleanor Roosevelt. O sucesso é alcançado e mantido por aqueles que tentam e continuam a tentar. W. Clement Stone. O pessimista vê dificuldade em cada oportunidade. O otimista vê oportunidade em cada dificuldade. Winston Churchill. A vida é como andar de bicicleta. Para manter o equilíbrio, você precisa continuar se movendo. Albert Einstein. O sucesso geralmente vem para aqueles que estão ocupados demais para procurá-lo. Henry David Thoreau. Não é o que você olha que importa, é o que você vê. Henry David Thoreau. O verdadeiro vencedor é aquele que percebe sua própria força. Lao Tse. O verdadeiro teste de um homem não é a sua sabedoria quando as coisas vão bem, mas a sua coragem quando as coisas vão mal. Philip Pullman. O segredo do sucesso é a constância do propósito. Benjamin Disraeli. O futuro pertence àqueles que acreditam na beleza de seus sonhos. Eleanor Roosevelt. Não é o que você olha que importa, é o que você vê. Henry David Thoreau. O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. Robert Collier. O maior prazer na vida é fazer o que as pessoas dizem que você não pode fazer. Walter Bagehot. Não tenha medo de desistir do bom para perseguir o ótimo. John D. Rockefeller.
A felicidade de sua vida depende da qualidade de seus pensamentos. Marco Aurélio. Quando se levantar pela manhã, pense no precioso privilégio de estar vivo, de respirar, pensar, desfrutar, amar. Marco Aurélio. Tudo o que ouvimos é uma opinião, não um fato. Tudo o que vemos é uma perspectiva, não a verdade. Marco Aurélio. Você tem poder sobre sua mente, não sobre eventos externos. Perceba isso e você encontrará força. Marco Aurélio. Rejeite seu senso de injúria e a própria injúria desaparece. A melhor vingança é ser diferente daqueles que causam o dano. Marco Aurélio. O que não é bom para a colmeia, não é bom para a abelha. Marco Aurélio. A alma se colore com a cor de seus pensamentos. Marco Aurélio. Receba sem orgulho, deixe e erre sem apego. Marco Aurélio. A perfeição de caráter é esta: viver cada dia como se fosse o último, sem frenesi, sem apatia, sem pretensão. Marco Aurélio. Se algo externo te aflige, a dor não vem da coisa em si, mas da sua estimativa dela. E isso você tem o poder de revogar a qualquer momento. Marco Aurélio. Se algo externo te aflige, a dor não vem da coisa em si, mas da sua estimativa dela. E isso você tem o poder de revogar a qualquer momento. Marco Aurélio. A alma se torna tingida com a cor de seus pensamentos. Marco Aurélio. Hoje escapei da ansiedade, ou melhor, expulsei-a, pois estava dentro de mim. Marco Aurélio. A arte da vida é mais parecida com a luta do que com a dança, pois é necessário estar preparado para enfrentar o que é inesperado e não previsto. Marco Aurélio. Perceba que nada é necessário para você, exceto a sua vontade de buscar a virtude e agir com razão. Marco Aurélio. Não é a morte que um homem deve temer, mas ele deve temer nunca começar a viver. Marco Aurélio. Olhe bem para dentro de si. Há uma fonte de força que sempre surgirá se você sempre olhar. Marco Aurélio. A felicidade está na realização de nossos desejos e na ausência de nossos medos. Marco Aurélio. Aceite as coisas às quais o destino o liga e ame as pessoas com quem o destino te aproxima, mas faça isso de todo o coração. Marco Aurélio. Muitas vezes a injustiça reside no que você não faz, não só no que você faz. Marco Aurélio. A quem me faz mal, ensina-me a ser melhor. Marco Aurélio. Tudo o que acontece, acontece como deveria. E se você observar cuidadosamente, descobrirá que isso é assim. Marco Aurélio. Ame apenas o que acontece a você e está tramado com os fios do seu destino. Pois o que poderia se ajustar mais propriamente às suas necessidades? Marco Aurélio. Apenas faz sentido falar e agir de acordo com a mais perfeita razão. Marco Aurélio. Se algo externo te aflige, a dor não vem da coisa em si, mas da sua estimativa dela. E isso você tem o poder de revogar a qualquer momento. Marco Aurélio. A alma se torna tingida com a cor de seus pensamentos. Marco Aurélio. Hoje escapei da ansiedade, ou melhor, expulsei-a, pois estava dentro de mim. Marco Aurélio. A arte da vida é mais parecida com a luta do que com a dança, pois é necessário estar preparado para enfrentar o que é inesperado e não previsto. Marco Aurélio. Perceba que nada é necessário para você, exceto a sua vontade de buscar a virtude e agir com razão. Marco Aurélio. Não é a morte que um homem deve temer, mas ele deve temer nunca começar a viver. Marco Aurélio. Olhe bem para dentro de si. Há uma fonte de força que sempre surgirá se você sempre olhar. Marco Aurélio. A felicidade está na realização de nossos desejos e na ausência de nossos medos. Marco Aurélio. Aceite as coisas às quais o destino o liga e ame as pessoas com quem o destino te aproxima, mas faça isso de todo o coração. Marco Aurélio. Muitas vezes a injustiça reside no que você não faz, não só no que você faz. Marco Aurélio.
A quem me faz mal, ensina-me a ser melhor. Marco Aurélio. Tudo o que acontece, acontece como deveria, e se você observar cuidadosamente, descobrirá que isso é assim. Marco Aurélio. Ame apenas o que acontece a você e está tramado com os fios do seu destino. Pois o que poderia se ajustar mais propriamente às suas necessidades? Marco Aurélio. Apenas faz sentido falar e agir de acordo com a mais perfeita razão. Marco Aurélio. A alma se torna tingida com a cor de seus pensamentos. Marco Aurélio. Hoje escapei da ansiedade, ou melhor, expulsei-a, pois estava dentro de mim. Marco Aurélio. A arte da vida é mais parecida com a luta do que com a dança, pois é necessário estar preparado para enfrentar o que é inesperado e não previsto. Marco Aurélio. Perceba que nada é necessário para você, exceto a sua vontade de buscar a virtude e agir com razão. Marco Aurélio. Não é a morte que um homem deve temer, mas ele deve temer nunca começar a viver. Marco Aurélio. Olhe bem para dentro de si. Há uma fonte de força que sempre surgirá se você sempre olhar. Marco Aurélio. A felicidade está na realização de nossos desejos e na ausência de nossos medos. Marco Aurélio. Aceite as coisas às quais o destino o liga e ame as pessoas com quem o destino te aproxima, mas faça isso de todo o coração. Marco Aurélio. Muitas vezes a injustiça reside no que você não faz, não só no que você faz. Marco Aurélio. A quem me faz mal, ensina-me a ser melhor. Marco Aurélio. Tudo o que acontece, acontece como deveria, e se você observar cuidadosamente, descobrirá que isso é assim. Marco Aurélio. Ame apenas o que acontece a você e está tramado com os fios do seu destino. Pois o que poderia se ajustar mais propriamente às suas necessidades? Marco Aurélio. Apenas faz sentido falar e agir de acordo com a mais perfeita razão. Marco Aurélio. Perca o interesse em ficar atento ao que seu vizinho diz e faz. Em vez disso, mantenha sua atenção focada em suas próprias ações para garantir que elas sejam justas e santas. Marco Aurélio. Qualquer coisa que aconteça pode ser suportada por um ser humano, assim como por você. Não se queixe e não fique zangado. Marco Aurélio. Nunca deixe o futuro perturbar você. Você o encontrará, se tiver que chegar, com as mesmas armas racionais que hoje te armam contra o presente. Marco Aurélio. Para entender a verdadeira natureza das coisas, observe-as de um ponto de vista mais elevado. Marco Aurélio. Os impedimentos à ação avançam a ação. O que fica no caminho torna-se o caminho. Marco Aurélio. Diga a si mesmo pela manhã: hoje encontrarei pessoas intrometidas, ingratas, arrogantes, desonestas, invejosas e rudes. Todas essas coisas surgem de sua ignorância sobre o que é bom e o que é mau. Marco Aurélio. Lembre-se que a dor é uma percepção. A mente pode não apenas suportá-la, mas também vencer. Marco Aurélio. Tudo aquilo que é belo pertence à beleza mesma, e cada coisa bela participa da beleza, assim como cada coisa sábia participa da sabedoria. Marco Aurélio. Quando o outro o culpa ou odeia, ou as pessoas dizem qualquer coisa injuriosa sobre você, aproxime-se de suas almas, penetre dentro e veja que tipo de pessoas são. Você perceberá que não deve ansiar por aprovação delas. Marco Aurélio. O objetivo da vida não é estar do lado da maioria, mas escapar de estar entre os insanos. Marco Aurélio. Aceite humildemente, libere alegremente. Marco Aurélio. A substância do universo é dócil e maleável. A razão que governa ela mesma não tem motivo para fazer o mal, pois não há mal na essência das coisas. Marco Aurélio. Medite sobre sua mortalidade. Pense naquelas que se foram antes de você. Reflita sobre o fato de que tudo o que você faz deve ser feito como se fosse a última vez que o faz. Marco Aurélio. Você não precisa de mais tempo, apenas de mais foco. Marco Aurélio.
Se você está sofrendo por causa de algo externo, a dor não é devida à coisa em si, mas à sua estimativa dela. E isso você tem o poder de revogar a qualquer momento. Marco Aurélio. Perca o interesse em ficar atento ao que seu vizinho diz e faz. Em vez disso, mantenha sua atenção focada em suas próprias ações para garantir que elas sejam justas e santas. Marco Aurélio. Qualquer coisa que aconteça pode ser suportada por um ser humano, assim como por você. Não se queixe e não fique zangado. Marco Aurélio. Para entender a verdadeira natureza das coisas, observe-as de um ponto de vista mais elevado. Marco Aurélio. Os impedimentos à ação avançam a ação. O que fica no caminho torna-se o caminho. Marco Aurélio. Diga a si mesmo pela manhã: hoje encontrarei pessoas intrometidas, ingratas, arrogantes, desonestas, invejosas e rudes. Todas essas coisas surgem de sua ignorância sobre o que é bom e o que é mal. Marco Aurélio. Lembre-se que a dor é uma percepção. A mente pode não apenas suportá-la, mas também vencer. Marco Aurélio. Tudo aquilo que é belo pertence à beleza mesma. E cada coisa bela participa da beleza, assim como cada coisa sábia participa da sabedoria. Marco Aurélio. Quando outro o culpa ou odeia, ou as pessoas dizem qualquer coisa injuriosa sobre você, aproxime-se de suas almas, penetre dentro e veja que tipo de pessoas são. Você perceberá que não deve ansiar por aprovação delas. Marco Auro. O objetivo da vida não é estar do lado da maioria, mas escapar de estar entre os insanos. Marco Aurélio. Aceite humildemente, libere alegremente. Marco Aurélio. A substância do universo é dócil e maleável. A razão que governa ela mesma não tem motivo para fazer o mal, pois não há mal na essência das coisas. Marco Aurélio. Medite sobre sua mortalidade. Pense naquelas que se foram antes de você. Reflita sobre o fato de que tudo o que você faz deve ser feito como se fosse a última vez que o faz. Marco Aurélio. Você não precisa de mais tempo, apenas de mais foco. Marco Aurélio. Se você está sofrendo por causa de algo externo, a dor não é devida à coisa em si, mas à sua estimativa dela. E isso você tem o poder de revogar a qualquer momento. Marco Aurélio. Ame os seres humanos. Siga a natureza. Marco Aurélio.